Tarjeta barra limpa 60 años enseñando el amor y la paz. Ese hombre fez a gente soñar romances incríveis. Quase toda a população do planeta se embalou nos romances, lindos, coisas inesquecíveis. Ele fez coisas indescritíveis. Vamos agradecer. Como? Um dia eu tive uma ideia e fiz uma peça. Uma coisa simples. Mas com agradecimento. O repertório. Jesus Cristo.